Neste Dia dos Namorados, muitos casais terão um motivo a mais para comemorar. Com a estreia da seleção brasileira no dia 12 de junho, a abertura da Copa do Mundo vai ser programa obrigatório para muitos pares. Ao mesmo tempo que o pessoal vai estar torcendo para o Brasil, para os nossos jogadores, para o pessoal, nós também queremos colocar os namorados para torcerem junto com as namoradas, porque ambos gostam, então nós colocamos um misto para o Dia dos Namorados e para o Dia das Copas. Pro dia da Copa também. É um negócio mais a jogo mesmo, né? Que tá mais marcado. É um programa que dá pro casal comemorar também, ou é muita festa, muita. Dá pra comemorar junto, claro. É mais um motivo pra ficar junto? É, mais um motivo também. Para este casal, o jogo da seleção vai ser o principal atrativo no Dia dos Namorados. Até mais que os programas românticos. Ah, o jogo do Brasil mais esperado, né? Para os solteiros, a única opção vai ser torcer pelo Brasil. Só comemorar o jogo, só. Torcer e ser feliz e ser hexa, né? Faltando uma semana para o início dos jogos, o que muita gente concorda é que a cidade ainda não parece estar no clima da Copa. Rapaz, para mim, eu não acho que tem ninguém animado não, né? Mas quando a bola finalmente rolar e a seleção entrar em campo, a expectativa é que os casais, os solteiros e todos os brasileiros finalmente entrem no clima da Copa. Se ganhar. Senão não vai ser motivo para. Ah, aí não tem como, né?